Ah, não, é melhor, né? Então vamos lá. Essa tag, a Renata que achou, ela viu no. A Viviu. E a gente não sabe exatamente quem foi que deu início, mas a gente achou a ideia muito legal. Você pode levar ele em todas as categorias.
categorias. Tem 10 categorias. Mas ele é. Menos ele pra é morrer meio, primeiro. É, menos pra morrer primeiro. Mas ele é meio dois caras. Ele é meio, você não pode, não sabe, não vou te confiar muito nele, não. É. Ele, ó, tá o bote. Então, o próximo seria um personagem engraçado. Seria unanimidade também, que eu tive como primeira escolha o mesmo personagem da Aline e da Rê, mas eu acabei mudando de na última hora. A Aline... Eu escolhi o Myron Bolitar, da série do Myron, do Harlan Coben, porque ele é inteligente, ele é engraçado, ele é investigador, então ele vai ajudar muito. Ele tem uma estirada exótica, ele vai manter o astral de todo mundo. É verdade. Então, a Renata e a Aline escolheram o Myron e eu acabei, na última hora, mudando de personagem e escolhendo o Tyrion Lannister, porque, cara, não tem outro igual a esse, não. Ele é muito engraçado. Então, é ele que eu levo. Vai ser um milagre ter o Tyrion no meu grupo. E um personagem medroso. Eu escolhi a Jenny, de Proteja-me, porque no início do livro ela perde o marido e depois ela não tem mais vontade de fazer nada, não quer sair de casa, acha que todo mundo está contra ela. Então, para mim, um personagem medroso é a Jenny. É, eu tive um pouco de dificuldade para escolher um personagem medroso e, por sugestão da Renata, eu vou acabar ficando com o Rony, de vida bonita, ele é inteligente e leva as coisas sempre pro lado positivo. Então ele vai levantar o astral também do grupo. Eu escolhi a Marina dos Afonso, eu acho que ela é um personagem muito doce e eu acho que ela ia conseguir fazer com que todo mundo visse o lado positivo da situação. Por mais que a gente estivesse assim, fudido, ela ia estar ali para fazer a gente ver o lado bom da coisa. É, eu escolhi a Lu, de Jogos Vorazes. Além de esperta, inteligente, ela é uma criança, então se encaixa. E pra fechar, um personagem qualquer. Qual personagem que a gente levaria? Ah, eu levaria o Quixão, meu tigre, da maldição do tigre, pra me defender. Eu levaria o Lestat, te amo. Eu levaria o Bento Lucas, do André Bianco. É, tudo bem, ia ter um problema com zumbi, com vampiro, Bento, ia ser meio problemático. Mas eu acho que eu sou meio conciliadora, acho que eu ia conseguir conciliar esses personagens todos tão diferentes, mas com todo mundo com o mesmo objetivo, a gente acaba conseguindo. É isso aí, gente. Essa foi a nossa tag, nosso primeiro vídeo, nosso primeiro vlog, direto aqui da Bienal. Esperamos que vocês tenham gostado. Acessem, até o próximo. Acessem o blog, acessem o nosso vídeo. Beijo.